Como está ela, Todd? Ela está muito boa, Ernie. Ela está em ponto de bala. Hoje, Ernie W tentará pular sobre 23 carros. Tentará bater o recorde mundial. Porque Ernie receberá a bandeirada desta vez de sua irmã, Sandy. Tudo pronto, Ernie. Boa sorte. Obrigado, Todd. Ora, não se preocupe, Sandy, ele está bem. Não se preocupem, ele vai ficar bom. Puxa! Isso é ótimo, doutor. Oh, Todd, eu estou tão contente. Seu irmão teve sorte. Muita sorte mesmo. Mas o senhor disse que ele ia ficar bom. Sim, mas ele sofreu algumas contusões e duas costelas quebradas. Mas então não é grave? Como eu disse, ele teve muita sorte. E vai ter que passar alguns dias aqui. Doutor, quando podemos vê-lo?